do surgimento da fogueira de São João. Dizem que Isabel era muito amiga de Maria e por isso costumavam visitar-se. Uma tarde, Isabel foi à casa de Maria e aproveitou para contar-lhe que dentro de algum tempo nasceria seu filho, que se chamaria João. Maria então perguntou: Como poderei saber do nascimento desta criança? Vou acender uma fogueira bem grande. Assim você poderá vê-la de longe e saberá que João nasceu. Isabel cumpriu a promessa. Certo dia, Maria viu ao longe uma fumaceira e depois umas chamas bem vermelhas. Foi à casa de Isabel e encontrou o menino João, lindo e forte. Ele nasceu exatamente no dia 24 de junho, e assim surgiu a lenda.